Dia off hoje, não tem competição, terça-feira aqui. Então vamos dar um rolê, explorar aqui essa ilha. Vamos no outro lado ali da ilha. Acho que tem uma caverninha, pegar um barco. Vamos lá, pegar essas imagens aí. Vamos ali agora tentar achar a caverninha. A galera aqui tá pronta. Já off explorando a ilha, né? É. Eles iam fazer esse passeio, aí chamaram a gente veio junto. Muito irado. Essa lagoa aqui com as árvores, aí a gente entrou mais pra dentro. Lá tem uma caverna. Tá sendo altos dias. Vou dar uma explorada aqui, acabamos achando o Iago e o Cibessa aqui dando rolê. E aí eu tô aqui explorando com meu parceiro aqui, ó.